Você já parou para pensar o quanto ainda não conhecemos do oceano? Mais de 80% dos mares da Terra continuam inexplorados. Isso mesmo, a maior parte do nosso próprio planeta ainda é um mistério. Lá embaixo, a pressão é tão grande que esmagaria qualquer submarino comum em segundos. Mesmo assim, existem criaturas incríveis. Peixes que brilham no escuro, lulas gigantes e organismos que vivem sem nenhuma luz do sol. Cada expedição revela algo novo: espécies desconhecidas, ecossistemas escondidos e até sons misteriosos que ninguém sabe de onde vêm. O oceano é o coração do nosso planeta. Regula o clima, produz oxigênio e abriga milhões de formas de vida. E pensar que tudo isso está logo abaixo da superfície, esperando para ser descoberto.